viajante, no vídeo de hoje você vai dar um rolê comigo de banana boat aqui na praia da Mococa em Caraguatatuba. Então vamos nessa, vamos embarcar nesse rolê que é a pura adrenalina. Vem comigo, vem comigo. Viajante, só tenho uma coisa pra falar pra vocês. Tô com medo. Tô brincando, que medo. Eu já fui nisso aqui mais de 10 vezes. Praiona, sol. Olha o visual. Vai refrescar. Tá fazendo até um arco-íris aqui. Bora, Zé! Só pra entrar no meu. E aí, cadê a animação da galera? Começar a brincadeira! Eu quero a minha mãe! Mergulho livre, quem quiser. Vamos mergulhar não, tá? Acabou o Didi. Pessoal, é a hora do almoço dos tubarão. Henrique! Bosta no fundo! É a hora do mergulho, viajante! Vai, Guzão, pula aí! Muito obrigado você que assistiu até aqui. Se você gostou do vídeo, deixe aquele like, compartilhe e inscreva-se no nosso canal. Viajando com o Hugo Couto. Let's go!